tempo de fora para explicar a palavra. É forte, hein, Jesus? A palavra já tem seus exemplos. A palavra tem tudo o que você precisa para entendê-la melhor. Muitas das vezes é necessário Deus dar o discernimento por trás das letras. Porque, irmão, a palavra não foi escrita apenas porque alguém acha. Foi escrita e inspirada por Deus. Aleluia. Deus é o Espírito. Glória a Deus. Aleluia. Foi inspirada pelo Espírito Santo. Então tudo que está escrito aqui é espiritual. Glória a Deus. Glória a Deus. Não adianta nós olhar para a palavra com um olhar carnal. Porque ela não encaixa nisso. É forte, hein, Deus? Ela não vai encaixar os seus costumes carnais. Se os seus costumes estão contra a palavra, não é a palavra que está errada, é você que está errado. Oh, glória a Deus! É você que está errado. Mataram na morte. Olha o risco, sim, de nós morrermos por causa de Cristo. Irmãos, a vida com Cristo é sacrifício. Ou você acha que nós iremos para o céu? Paz. É a palavra de Deus que diz que o reino do céu conquistado à força tem que ser um sacrifício. Assim como Jesus carregou a cruz dele, nós também temos que carregar a nossa cruz. Glória a Deus. Pode estar doendo, machucando, mas a sua cruz você tem que carregar. Glória a Deus, Jesus. Só dizer, aquele que quiser me seguir, toma a sua cruz e me siga. É forte. Tem que carregar a cruz. Não existe esse negócio de evangelho fácil. Não existe esse negócio de caminho fácil, pois a porta é estreita. Não tem como você levar muita coisa. Glória a Deus. Mas levar só o necessário. O que é necessário para a vida do crente? A palavra. Glória a Deus. Aquele que segue ele nunca será envergonhado. Olha, a palavra.
na palavra que foi envergonhado. Tudo que os profetas profetizaram se cumpriram. Glória a Deus! Jeremias falou que o povo ficaria 70 anos na Babilônia. E o povo ficou 70 anos na Babilônia. Porque a palavra que Deus não é homem para mentir, nem filho do homem para que se arrependa. Glória a Deus! Porque ele falou que não pode voltar atrás. O que está escrito na Bíblia, ponta a favor, está escrito. Glória a Deus! Vai ser no Apocalipse. E assim como alguém. E ai daquele que tirar uma letra desse livro. Assim como essa pessoa tirar uma letra desse livro, eu também o tirarei de vida eterna. E ai daquele que acrescentar uma letra nesse livro. E assim como aquele que acrescentar uma letra nesse livro, eu também acrescentarei mais juízo dele. Glória a Deus, aleluia! O que Deus escreveu está escrevido. Mas você pode estar pensando. Às vezes é difícil obedecer a palavra. Mas não é difícil. É difícil porque o seu eu ainda está vivo. Porque se você estivesse na palavra, você sabe o que estava escrito. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Glória a Deus! Tem muita gente assim. Gente, tô com uma boninha má.
com amizades e com amigos que não combatem seu pecado. Amigos que não combatem seu pecado não são amigos. São amigos que não querem ter o seu bem. Porque o Espírito Santo é seu verdadeiro amigo. Porque ele, quando vê você, deve falar não ser errado. Porque o outro é o outro, não precisa tirar de ninguém para te dar. Onde você lê na Bíblia que Deus tem que tirar de alguém para dar? Onde você vê escrito na Bíblia que Deus tem que tirar alguém para dar? Ele não precisa tirar de ninguém para ter. Glória ele a já Deus, tem. Aleluia, a Deus. Todo ouro, a prata vem dele. Ou você pensa que tudo surgiu do nada? E o ouro surgiu do nada? Que o ouro é de quem conquista? Não. É de quem criou. Foi Deus. Glória a Deus, aleluia. Muitos colocam as coisas materiais na frente. Colocam o dinheiro na frente. Porque o dinheiro compra. O dinheiro faz sua vontade. Mas não é assim. É o dinheiro. Agora é o homem que faz a vontade do dinheiro. Isso está errado, irmão. Deus não criou para nós termos servos do dinheiro. Deus criou para nós termos servos do Senhor. Olha Deus, você não poderia servir a dois senhores. Não pode servir a Deus. Porque tem muito dinheiro. Quando o jovem falou com Jesus, ele falou: venda tudo que tem, me siga. Ele não aceitou. Porque o dinheiro que ele tinha falou mais alto do que a voz de Deus. O dinheiro que ele tinha falou mais alto do que Deus tinha para ele. Isso que acontece. Mas a palavra vai dizer que aquele que comete mentiras pelo falso do dinheiro está ferindo a si mesmo, irmão. É a lei da semeadura. Você não é obrigado a plantar, mas o que você plantou, você é obrigado a colher. Glória a Deus! Se você não colher, você não vai colher. Tem gente que fala: eu não quero. Eu quero melhor para o meu filho, mas não esposa. Vive plantando mentira, falsidade. Depois quer que melhore? Quer que a sua geração colhe mentira? Quer que a sua geração colhe falsidade? Glória a Deus! Então começa a plantar a verdade. Começa a andar segundo a palavra de Deus. Porque ela é um alimento. Irmão, tem muita gente que esquece o que Jesus falou com Pedro. Quando Pedro falou: Jesus, você não vai morrer. Jesus falou: pai, sai de mim, Satanás. É isso que nós temos que usar. Porque tem gente que fica com medo. Se eu expulsar isso, eles vão falar isso de mim, que eu sou crente fora da moda, que expulsa Satanás, que falo de mundo espiritual, que fala de anjo, fala de demônio, diz: não, está errado, vou falar só sobre dinheiro. Dinheiro não vai levar ninguém para o céu. Dinheiro não garante salvação. Se fosse assim, muitos ricos hoje estariam no céu. Porque o dinheiro é ganância. É a raiz de todo mal. Pessoas cometem adultério por causa do dinheiro. Pessoas matam por causa do dinheiro. Pessoas mentem por causa do dinheiro. É forte, Deus. Pessoas pedem por causa do dinheiro. Pessoas chegam a um ponto de envenenar pessoas do próprio sangue por causa do dinheiro. Glória a Deus. Glória a Deus. Por isso, enquanto
Portanto, irmãos, nós não fomos verdadeiros, Deus não vai entrar na nossa terra. Tem que ter humilhação. Porque todos os profetas, eles não eram populares. Você não vai ver profeta que tinha vários seguidores. Porque profeta fala a verdade, fala de mudança. Irmãos, fique na repetição dos irmãos que nós não devemos vender
a palavra de Deus pela situação, nem pelo público, mas tem que trazer para falar apenas aquilo que o Senhor quer que nós Aleluia. Só que tem na parte do Jesus. Amém. Glória a Deus. Todos glória ao Pai. Glória ao Pai. Glória ao Filho. Glória ao Filho. Glória ao Espírito Santo de Deus. Glória ao Espírito Santo. Graças a Deus. Graças a Deus. Ele deu uma vitória. Por nosso Senhor. E Salvador Jesus. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor.